será duro para combater a pobreza. Segundo o ministro Cuiman, o governo está disposto para subir o salário mínimo de uma maneira responsável e depois de 6 lunas evaluar isso aqui. O ministro Cuiman aduna seu comentário riba a posição de sindicato nan para o diretor de UTS. Nossa explicatura ainda, me disse que é periodista também, se não tem informação do nome, na e-mail, me mandei para não. Só que tudo pode ser tranquilo, mas nós estamos tendo um rapport de SER, um rapport de CBS, um rapport de MEIO, um rapport de Banco Central. Cabe nós pedir Banco Central fazer uma compilação de tudo o rapport aí, antes de apresentar. Como é que se nós damos um periodista, isso em Banco Central, se ele se, ele mira e nós compartilhamos com o trende. Esse sindicato não também compartilha conosco um reporte de um 300 com a Skibi, que tem custo válido. Então, nós temos bancinta, se nós não começamos a ter discussão com a ação, bancinta na mesa, ando o ato, quando se segue. Nós temos agora que tem, essa aqui nós temos com o Bubai, responsável com ele, aqui 6 lunas nós temos bancinta na mesa. Para nós, para algo. Que em todo caso, é que a minha persona, nós está concentrar constantemente para criar trabalho. Nós quer combater a pobreza. E agora aqui, é a calculação da mostra, mas sabe agora, é grupo de mama na solteiro. Está dentro da pobreza? Se você subir não sueldo mínimo, não está queda a bolsa de bastante mínimo. Então, nós temos agora, que tem quase. Banco aqui pode ser. E não entre outros, você pensa ali para quem vai slag. Porque uma mamãe tem 2 ou 3 ou então aí, quem vai slag, você fez um gap para chegar a um bastante mínimo. Ministro Cuiman, mirando com a subida de salário, eu posso pensar em papel, mas se você tem uma subida de levar mais de 1 flor em mês, mas tem o mercado, tem a economia, tem o comércio, custa tanto caro, não tem controle para o que se queira e articulando de macoto básico, e ainda não está bem adiante. Correto. Então, esse é um custo que nós temos que ter uma sério, mas se subir o controle, então nós temos plano também para expandir o macoto básico. Para expandir, vou encontrar outro também. Para sobrar, é mercado livre. Se eu venho aqui vender a minha bisa um juice para 10 florins, eu vou pensar não, vou vender para 8. Se o mercado está determinado. Dentro do sistema não está. Mas eu vou conscientizar ainda assim. O que é uma boa maneira de investir com a gente, de saber enviar qual supermercado mais barato, etc. Mas nós vamos conscientizar nós ainda também para comprar responsável, comprar o que vamos ter. Não vai ter outro ano, você tem ainda nenhum problema, você não compra coisas que tem que enviar com o permitido mês, no momento aí. Como é que está um paquete total? Que dá um bom comentário, ministro Cuiman, de lo que o sindicato não quer para quitar o diretor de UTS, for depois aí. Bom, essa é a minha querida que eu tenho um cheque com a nossa palavra, com a nossa mantenência no mês, para cada um do nosso ministério, senhoras e eleito, também tem uma reunião, eu tenho que querer que eu tenha bom explicar e sei que eu tenho boa sua carteira. Que dá uma sua opinião? Minha opinião sempre está que eu tenho que governar conforme a regra, conforme a justiça, então atender com a maneira como eu tenho que atender. Tu ainda tem direito, tu ainda tem dever, então eu tenho que atender baseado em marca de lei. Se não, eu tenho que ver o que eu quero. Então, se eu posso ir com um ende, eu posso ir com outro ende. Se tem razão, eu vou com um ende, eu vou preparar a casa, vou por um banho, mas coisas, eu tenho quase que qualquer trato, com o lado também, se gostava, me tenho que estar feito trabalho. Eu tenho que seguir o processo, não. Mas a parte aí, mas quando sabe, general. Em general, eu tenho que tratar tudo em justo, feito trato, que está adiante mais recém, é um de ganha menos, é um de ganha mais tanto, tudo em eu tenho que tratar bom. Tem um mecha que por sendo uma hora para outro e que porta peligroso para nosso país. Humphrey Davalar está de acordo com o governo mesmo atender e grêmio não, que está passando em situação social roupa e malo. Mesmo evitar que outro grupo não por lanta de nossa comunidade e puta que lo tem mais ação que lo porta peligroso para nosso país. De acordo com o senhor Davalar, se o governo não por subir salário mínimo, é mestre atender e custo básico que a pisa tem e saco de nossa comunidade. É algo que está justificado no sistema democrático que nós temos. O sindicato não tem direito, não tem duas tarefas, não tem direito de sair. Na primeiro lugar, para o representante, não? E na segundo lugar, não tem um rol também importante para sair, fora para a comunidade, ora trata de aspecto social e econômico, também o sindicato não tem um rol mais importante para sair.
Y si vos que lucha y el sindicato no anda saliendo arriba de ese. Entonces, ¿cómo tengo que describir eso aquí? Pues tengo que describir que tiene una explotación social drumil latente de Engosol. Fue un espíritu de feo. Está drumil y bueno, entonces tengo que ver que el sindicato está aquí como un mecha, con apega. Entonces, si vos no atender el mecha y paga, atender el problema, exclusión social que vive de nuestra comunidad, significa que también hay que ir a no solamente el sindicato, pero también hay que otro grupo también comenzar a activar en la mesa y a ir a lo que me está trayendo adelante como una exclusión social, también hay un desfuncionamiento de la comunidad aquí total. Entonces, en ambos meses tiene hope, conocimiento y sabiduría como gobierno para manejar la situación aquí. Pero cuando vas a hacer ese, me voy a hablar de grupo que hay en la sociedad que está pasando de momento difícil en la parte social, ¿cuándo vas a entender que sí? El grupo está conocido en nuestra comunidad, pero también mira la comportación, pero también mira que tiene familia que está en base, en fundación de nuestra sociedad, pero también mira que está desfuncionando, que tiene familia que tiene problemas económicos, tiene problemas sociales, tiene nuestra familia que en el momento que não dá atenção. O governo tem como um zorgebied, algum zorgebied que está regulado em lei mais alto do país que está nossa regra de Estado. No momento, aqui, é zorgebied aqui, com a família, a saúde, cria cupo de trabalho, casa, com tudo isso não tem, não está dando suficiente atenção de parte do governo no último ano, que se está trazendo o desfuncionamento que tem na nossa comunidade. A mim que era, na dado momento, eu tenho que mandar um sinal claro adiante como governo. Se, por exemplo, tem um caso de mínimo longo, uma bíblia, uma explicação, riba de último tempo, se na dado momento eu não cumpre, eu tenho pressão de parte do comércio, então não está bom justificar tampouco. Criado, me expliquei para também, riba, não aumentar o mínimo longo, agora o governo, no seu turno, tem que ver com o bagasto. De comunidade aqui. Bagaço tanto para comerciante, né? E também bagaço para sobrar de pueblo, né? Então, caminho para ter aqui que custa um básico, que está influenciado por coisas que caro de nossa comunidade. Mas a Leo dá a falar a 13 seu pensamento na riba e custa um básico, que está influenciado a vida de cidadão aqui na Corso. De acordo com o senhor Dafler, de uma maneira inovativa, o governo por 13 solução para por dona e pueblo aqui um alívio financeiro. Onde custa aqui está corrente e outro está água. Botei uma companhia que ganha $49 milhões de florim de um ano. Uma companhia que tem um contrato que vende coletivo para sustentar a dona assina lucrativo. Que me dá um momento que tudo isso aqui não tarifa de água para esse negócio, tarifa de corrente para esse negócio, está caríssimo, que está assim, é assim mesmo negócio caro, com algum dono de banco bom, então eu não posso adaptar esse salário. Não. E tarifa de corrente com água na casa de família, né? Da turma, pelo menos uma terceira parte de pot money, de sunango que está ganhando mínimo longo. Que bem, eu tenho que começar a ir na hora, eu tenho que começar a pensar, também para escape de corrente, qual é o uso básico para a família, não como está sendo. Mas com real essa aqui está, se não está papiando essa aqui, eu fui falar, está o pianha, a papia com nós, água e corrente está caro, mas com real está, se tem que baixar, ou tem espaço para baixar aqui, mirando quanto milhões também a água elétrica está ganhando. O tema é simples, é falta de uma direção como governante. E nosso bedrijf na Aqualectra está cobrando de 100%. Biro Telecomunicação pode ter sua opinião, Aqualectra pode ter sua opinião. Na final de conta, eu tenho que ver com o povo de Kosovo, se não há algo que é produto básico aqui, o povo de Kosovo está virando desfuncionar. Então, o que eu faço hoje? Bota a escola para ver se tem uma companhia que ganha 100. E está ganhando assim nas roupas 100. Tem e por baixo assim na lei que pode vir generator, para não planificar e crescer. Cemento de demanda de corrente de uma maneira abambiça, sistemática. Quando você ganha suficiente, sempre para ir riba, você pode manter o contrato coletivo que tem no momento na que tu vai. Outro caminho para ter que bater, outro caminho para ter que quitar, trador, e não tem problema. É coisa passiva, você pode pagar corrente, você pode pagar água. Então, isso significa que tem casta de família aqui que não tem corrente.
tem casa de família que não tem água, tem negócio com débito astronômico de corrente e água, tem negócio com a baia faillite que a pessoa não pode pagar na água e na corrente. Esse é a nossa verdade. Esse é um aspecto agora, bom, é assunto de água e corrente. E de dois, é transporte público. Transporte público e transporte de carga. Se você vai preço de diesel, você vai de uma forma, seja subsidiar ou não subsidiar, vai preço de diesel para a comunidade aqui. Não. Anterior, eu tenho transporte público também, não tenho bus, que eu confio, não tenho que pagar uma tarifa mais barata para transportar não, de um ponto para outro, para não trabalhar. Vou pensar certo horário, não tenho que correr, que a hora não tenho que vai trabalhar, e vim em casa, e a hora é de uma tarifa não especial. Para o bus não grande, eu abro outro, eu vou bem no dono, de bus não, e não. A trove, eu vou gasto não, de Turquia, rural, de um grupo de família economicamente suave de nossa comunidade, eu vou estar bem, eu vou estar gente, eu vou cobrando o mínimo lume, ou tem uma entrada boa de mínimo lume, ou diz um tique riba mínimo lume. Então, eu vou poder compreender, eu vou ter que direcionar. Com paciência e cautela e posição de diálogo atende e preocupação com o sindicato Nantin. Assim, a ministra de Tráfico, Transporte e Planificação Urbana, Zita Jesus Leito, aduna de conhecer. De acordo com o ministro Jesus Leito, inteiro pueblo por admira com o governo atende com a situação aqui. Ministro Jesus Leito está de acordo com esta sinta influência política traz e ação que está tomando lugar, aunque o ministro está avisa que não tem prova disso aqui. De parte do sindicato, não, ou nem precisa ser aqui, de parte do governo, mira que o povo de Kosovo inteiro mira como nos atender, que inteiro é o que aconteceu aqui, tem, e acaba mais com um simão. Nós tomamos uma posição, e nós, primeiro ministro, a você virá isso aí também, nós tomamos uma posição de diálogo. Na primeiro lugar, passou a turguera, turcos que tinha mundo mês, e acaba na mesa. Nós tomamos uma posição de que nós queremos diálogo, que tem qualquer problema nós queremos handle, então para nós colocar na paz da comunidade aqui. Então, esse é nosso raci e tudo gente para mirar. Com hobby paciente, com hobby cautela, nós queremos caminhar aqui. Até agora aqui também. Então, nós queremos que tá de parte de vagabundo também o mestre vai de direção é. Passou para bom, não porque da brinca, que em momento de lugar, me dá visão que está aqui em lugar. Mas é o que está sucedendo aqui, não está pondo, que é todo o lugar que está vindo agitar. Então, nós queremos que está esse de caminho com o nosso vai de país aqui. Não. E gente não me sei tranquilidade, não a pedir para uma segurança, então nós temos que sorrir para você, então está todo líder, não somente o governo, todo líder da comunidade aqui, também está com o líder de Vagbon. Essa é a minha maneira que personalmente me mirei, então me bebe também, para sobrar, no momento que cai bom de mim, para me atender a assunto de UTS, está com roupa de respeito, com roupa de cautela, com roupa de claridade e transparência, mas trata para esse assunto aqui e para nós poder chegar na que com nós meta comum tá. Ministro, ministro da quer que tá intento de venda do governo bom, isso aqui tá? Me tá quer que tem bom não por boa esse, pelo botar aí para dizer que tem política traz certo dia, que são coisas sucedendo para sobra tudo o que está mira aqui na anta, batendo também que tá bem sabendo daqui não. Manda diretor CAS, depois hora que sei, a hora de explicar devidamente como está, a mim, manda governo CAS, que me diz, bota mira que tem política, um caminho da den assunto aqui. A mim, que era nós um papel claro, mas não. E na continuação, nosso pronóstico de tempo. Eu era, da uma apresentação de El Consolador, é a única funerária que ainda vou poder a você querer, depois que solo baja também. Pronóstico de tempo para Corsou e vicendário válido de Javier Nemeinda, 6 horas hora local, de 5 de dezembro de 2017. Tempo lota parcialmente nublado e um flujo de viento mais forte. Principalmente água temporalmente roupa e nubla,
Hopi nubla y de vez en cuando agua lo cae agua temerdía trempán. Temperatura máximo lo alcanza 31 grados Celsius y temperatura mínimo 24 grados Celsius. Viento lo supla fuori un dirección generalmente host y modera de bassa fuerte, fuerza 4 T5, parcialmente den agua cero de vez en cuando ráfaga de fuerte, fuerza 6. Situación general, particularmente durante la primera parte de agua, nubia nanglo aumenta periódicamente y laga agua cae riba diferentes localidades de isla. El flujo de viento también te vira más fuerte, pero lo mengua un tiki después riba ya viernes. Condición de la man, por lo general modera, que ola nang de más alto riba la man na norte, altura de ola nang entre 1 y 2 metros. Perspectiva de Jasabra Meinta, por lo general parcialmente nubla. Tiene un chance chiquipa agua cae de anoche de Jabierne pa Jasabra. El Consolador es único agencia funerario contando un servicio anoche. Ewer, estaba una presentación de El Consolador, es único funeraria camina por dera vos ser querí después que solo baja también. Y así que nos presentamos en noticia local. Permítanos pasar para un break comercial y ahora nos vemos en noticia internacional.